Fala galera do canal WW em geral, aqui é o Zezo trazendo para vocês mais um vídeo. E galera, hoje eu quero fazer um vídeo diferente, eu quero conversar com vocês. Faz tempo que a gente não tem esse tete a tete aqui, essa conversa sem roteiro, sem capa, sem nada, né? É... Então, não sei, assim Como é quarta-feira, o vídeo que tá saindo sai na quarta-feira, eu gravo ele na terça noite e não tem muitas notícias dias de terça porque a notícia basicamente é os resultados do Rock, eu já falo no podcast. Então talvez eu possa deixar fixo um quadro falando do por trás das cortinas, por trás das câmeras, né, a respeito de WWE assim, saindo um pouco desse factual e tentando ter uma visão um pouco mais de fã, né? E hoje, por exemplo, eu quero falar a respeito de um comentário que eu tava lendo lá no Instagram, eu que eu recebi de um inscrito, né? Dele falando assim que, cara, eu não sinto que a WWE está ruim, mas eu sinto que eu não consigo me animar mais com quase nada. Assim. Eu forço interesse e mesmo assim não consigo me empolgar igual eu já me empolguei em outras formas. Né? É, e aí eu comecei a pensar, né? Por que será que ele está tendo esse sentimento? Se eu não tenho um pouco desse sentimento, se alguns de vocês talvez não se identifiquem, ou em algum momento vão ter também essa sensação né, de estar desanimando e não responsabilizar exatamente o produto da WWE, o conteúdo da WWE. Porque vamos lá, galera. A gente tem aí ultimamente algumas coisas que chamam a atenção. Por exemplo, história da Bloodline. Querendo ou não, é uma história que a gente se cativa um pouco pelos personagens envolvidos. A todo mundo elogiando. As visualizações estão explodindo. Então dizer que não há nada de interessante da WWE hoje seria desonesto, porque a gente tem ali a interação do Roman Reigns com o Solo Sikoa, com o Jimmy Uso, com o Di Uso. anteriormente com Kevin Owens, com o Sami Zayn, um pouco de Cold Rhodes desenvolvido. A gente teve aí ó, o retorno de um título mundial peso pesado. Tivemos Seth Rollins campeão mundial depois de um bom tempo Particularmente para mim que sou fã Eu deveria estar tá super empolgado com isso, né? Pô, Seth Rollins campeão mundial de novo Eu né? não posso perder um show sequer aí Eu vou estar tá apoiando o Seth Rollins acima e abaixo A galera fã do Finn Balor deveria estar tá empolgada também Pô, o Finn Balor vai estar tá lutando em Londres, cara Money in the Bank em Londres Essa semana Disputando um título principal, que legal Vai ter Money in the Bank Pasta em jogo Títulos de midcard valorizados, né? O que será que está faltando? É, é, é curioso, como eu disse, eu não fiz nenhum roteiro para esse vídeo. Eu liguei a câmera e resolvi pensar no que falar. Então vamos lá. É, eu acho que acontece em alguma etapa, nossa, como fã de WWE, uma transição sim, que é a transição daquele fã fanático para um simples fã casual. Não estou dizendo que um é melhor que o outro, eu sei que é muito mais apaixonante você ser fã fanático. Às vezes é mais doentio, mas é mais apaixonante também, né? Então, tipo, se é aquele cara que não perde um show, que não dorme enquanto os shows não acabarem, se empolga com quase todas as lutas ali envolvidas, que o seu superstar favorito, você acompanha tudo sobre ele, que você pega os games da WWE, joga sempre que tem a oportunidade, cria seu universo, cria seus personagens... É, que você não perde, não se quer um pay-per-view e quando não tem pay-per-view, se você tem WWE Network, você assiste os pay per views antigos, assiste os replays, né? É, alguns assistem até outras companhias de wrestling porque são realmente muito vidrados nisso. Essa é a época do fã-fanático, né? Que se vê alguém criticando, vai lá defender, faz vídeo de defesa, post de defesa, é, compra camiseta quem pode, né? E tem a transição do cara que não se importa tanto. Eu acho que eu tô nessa etapa hoje, sabe? A etapa do cara que continua sendo fã, mas não se importa igual já se importou lá atrás, sabe? É, eu não sei se, por que existe essa acomodação. Eu diria que talvez, em parte, seja porque as coisas estejam dando. As coisas já deram muito certo para quem a gente gosta como lutador. Por exemplo,. É, as coisas já deram muito certo pro Seth Rollins, por exemplo Que é um cara que eu gosto né? Já deram muito certo pro Ed, que é um cara que eu gosto Lá atrás pro Punk também Então, falta talvez algum superstar mais jovem Que você ainda não viu chegar em um patamar que você queria é, Te conquistar, sabe? Tipo assim, vamos pegar alguém jovem aí é, Vamos pegar a galera da NXT O Carmelo Vamos supor que alguns de vocês aí virem fã do Carmelo Talvez isso motive vocês a quererem né, seguir assistindo e torcendo, porque você quer ver a construção do Carmelo. Você quer ver o Carmelo é, jovem conseguir ganhar o um Money the Bank, conseguir virar campeão mundial ou ganhar o um Rumble. Você, você quer ver ele crescer e se desenvolver ali dentro. Né? Então gera um interesse seu ali através dele. Já não é a mesma coisa com um cara já mais consolidado, um cara que você já viu ganhar títulos dos Mundiais, já ganhar o Rumble, o Money the Bank. Hoje, por exemplo, eu olho para o Seth Clonings, e se a carreira dele acabasse, você não ia tipo Achar que faltou muita coisa para o Seth Wallace fazer ainda. Porque realmente ele é muito apelão. Ele é um cara que ele já se consolidou como um super vitorioso. O que pode fazer ser mais interessante para ele é se ele vivesse uma nova etapa. Sabe? Um desafio muito diferente do que ele já teve. Que é difícil você achar depois de um tempo, né? São poucos daqueles que conseguem, inclusive, na carreira ali. É, se reinventarem né? O Chris Jericho tem essa habilidade O Triple H teve várias versões dele também O Randy Orton passou por algumas versões diferentes Também que lhe ajudaram um pouco nisso né? Então acho que em partes é isso A gente assiste WWE A gente tem nossos favoritos Mas nossos favoritos tem que ter desafios diferentes Porque depois de um tempo Deixa de ser tão interessante assim O Roma para muita gente Que já foi fanática em cima do Roman Reigns Hoje já não é, eu tenho certeza Não é a mesma coisa porque quando você olha para ele e vê que o cara tá super apelão, vai perdendo um pouco da graça, sabe? Tipo, não, beleza, ele tá fazendo história, vamos ver, ele passou de mil dias, dá para ele chegar a não sei quantos, dois mil, tá puxando no Bruno São mas vai perdendo meio que a graça você saber que sempre ele vai estar tá vencendo, que independente do desafio ele vai estar tá sempre por cima. Então eu acho que isso dá uma quebra no interesse de que querer acompanhar constantemente. O que é legal é a storyline bem feita, mas ah, se fosse o Roman Reigns agora vivendo de mais umas defesas genéricas, tanto que eles mudaram, eles resolveram botar ele para disputar agora tags, já é o segundo período seguido. Mas se fosse defesas genéricas contra Styles, Lashley, já ia estar tá, tipo assim: ah, e não vai perder agora, então ok, vamos só ver aí pra ver se rende alguma outra legal. Vocês entendem? É... E aí vai ter que ter Superstars pra cativar a gente. Estilo que a gente tinha antigamente. É um pouco de saudosismo? Talvez, mas poxa, você conseguia se empolgar com o Undertaker, com o Triple Age, com o Shawn Michaels, com John Cena, com Jeff Hardy, com o CM Punk, com The Miz, com o Big Show, é, tinha o MAGA. Poxa, tinha uma turma muito talentosa ali, o Rei Mysterio, o MVP. Você vai falando, lembrando, né a gente pegou ali o finzinho da carreira do Rick Flair, independente da sua geração. Tinha uma galera que era ali uma elite, né, que eu vivo falando, né, que tinha ali uns star powers que a gente se interessava de verdade. Hoje, quantos vocês bateu, eles se interessam na mesma intensidade? Alguns têm potencial, Semizen, Kevin Owens, Seth Rollins, esses dessa geração que veio mais para cá. The Next hoje, quem que você olha pro Next eu e vai "Esse cara tem potencial para eu gostar muito, muito mesmo". Cara, Ó, oh, eu particularmente gostaria ali do Grayson Waller e do Jordan Devlin. Mas não é que ele gostar de. Caraca, eu gosto demais desse maluco. Não, é um gostar de tipo, poxa, se esse cara tivesse um punchzinho, eu, eu queria poder acreditar né, que ele cresceria na carreira. Agora você pega os principais, Breaker, Não é um que negócio de, nossa, que legal. O Carmelo, também não. O Wesley, também não. E aí não tem nada a ver com talento, é. É algo mais, sabe? Falta alguma coisa especial nesses caras. Falta alguma coisa ali que realmente cative neles, né? É, não sei, talvez uma boa storyline faça a gente começar a gostar desses caras quando eles estiverem no roster principal. Mas parece mais do mesmo. Parece genéricos, pouco, pouco aprofundados, né? É, e aí você talvez reflita isso até nas músicas de entrada, que cada vez mais são hits, também não tem aprofundamento na personalidade do lutador agora antigamente. Os próprios vídeos de entrada também, que é só o nome do cara. Acho que essa arte minimalista que a WWE adotou, inclusive até na questão dos designs dos títulos, que eu acho que é muito influência disso também, ela fez a gente talvez perder um pouco essa essa identidade com os caras ali. Os próprios lutadores mudaram muito a personalidade, não são o que eles já foram lá atrás então é, acho que é tudo isso né e claro com o tempo também a gente vai desanimando de aguentar três horas de raw ninguém aguenta fazer isso durante muitos anos vai chegar uma hora que você vai desanimar e ter outras atividades você vai querer ver outro esporte você vai querer ler um livro você vai querer jogar um videogame jogar algum jogo diferente e deixar para ver os highlights depois até porque Durante muito tempo, os shows semanais se tornaram inúteis. Hoje em dia, talvez nem tanto igual já foi desses últimos anos, né? Mas nesses últimos anos acontecia muito tipo. Não tem sentido assistir show semanal. Você vê um resumo, você já sabe o que aconteceu. O que vai ter de relevante é no pay-per-view. Então, paga o pay-per-view pronto. Quem você quer ver lutando, geralmente vai estar lutando só no pay-per-view também, porque os especiais lutadores não lutaram mais nos shows semanais. Tinha mudado isso, também atrapalha um pouco da gente manter o mesmo ânimo de ficar assistindo constantemente, comentando constantemente sobre, né? É, acho que em resumo é isso, assim, falando desses aspectos E também tem a questão que a gente vai crescendo Às vezes o conteúdo vai sendo um conteúdo um pouco mais infantilizado Esse último ano nem tanto, mas a gente viveu um 2020, 2021 De personagens ali completamente bobões, tendo push e destaque Que tipo assim, eu entendo, talvez não seja para mim mais Talvez pô, eu tenha 25 anos hoje eu não vou gostar de ver um personagem Nick Ash, eu não vou gostar de ver um John Knoxville, eu não vou gostar de ver um outro, eu não vou gostar de ver um Big E, um New Day em 2023, ainda fazendo as mesmas palhaçadas de sempre sem renovar. Tem umas coisinhas ali que realmente não dá. Não vai ser pra mim. Talvez uma galerinha mais team curta. E talvez o conteúdo seja pra eles, né? E é chato, eu tenho o direito de reclamar, porque eu sou fã, aí os caras mudam o conteúdo pra uma galera mais nova. Aí eu não tô errado em criticar, eu tô certo. Agora, se depois de um tempo. Eu seguir reclamando e não mudar, aí significa que realmente eles não se importam muito com a minha opinião e só liga pra fase mais mirim. Então aí cabe a mim me tocar e parar de cobrar e aceitar. E aí, ou para de ver, ou vai se adaptando, assistindo por assistir. Acho que em partes também é isso, né? Muitos trechos dos shows semanais parece que não é para gente, sabe? Tipo assim, você vai assistir os SmackDown, pô, a parte dos MacDown que é pra mim é a história da Blue Line. O resto, eu engulo, mas. não hum, né? seja Eu tenho um pouco dessa experiência Às vezes eu nem presto tanta atenção nas lutas dos shows semanais Eu presto atenção no final e no começo Porque eu sei que o meio ali vai sempre pô, Tá, eu já até sei como que é o roteirozinho Então É, é isso é, Bom, não é, não é bem um desabafo Que eu fiz aqui, mas eu gostaria de ver A opinião de vocês nos comentários A respeito desse tema e sugestões aí Vocês acham bom fazer esse tipo de quadro E no próximo vídeo da semana que vem Vocês preferem que eu fale sobre o que? Né, algum tema assim, por fora das cortinas, hein? Deixem de sugestões aí. Um abraço, até a próxima e fui!